De volta! Agora com a hora da venenosa, e Josi Dalben. Boa tarde, meu lindezo. Aquele meu beijo bem carinhoso, bem gostoso para as nossas lindezas de casa. E aí, tá chovendo aí, gente? Tá, tá chovendo, Sandrito? Peguei uma chuva na estrada. Não, tá chovendo na cidade toda, na região, na região toda, né? É. Que pé d'água, menino! Na região oeste, um pouquinho mais. Hoje de manhã eu saí para fazer reportagem, tava uma chuva danada, Tem que tomar cuidado, use capa. Eu até vi alguns memes e posts na internet de alguns instas aqui de Rio Preto falando assim, olha, a arca, atenção, aviso importante, a arca vai sair da represa hoje à tarde. Não, mas já aqui, pega o seu parzinho e vai pra lá pra pegar a arca, ó, e não perder essa carona. Aqui até que não tá chovendo tanto como a região oeste, né, e outras regiões do estado. Menino, que pedágua! Segundo a previsão aí. Mas não vamos reclamar porque a chuvinha é boa, né? É boa. Chuvinha e frio chegando junto tempo bom. Aqui na nossa região. Só não pode chover demais. Semana que vem tô de férias. Ah, que maravilha. Então só em sua homenagem... Roda a vinheta! Vai. É pior do que cobra cascavel. Você é daquelas que quando sai de férias, primeiro, segundo dia, você ainda bate o horário de você trabalhar, você fica, nossa, vai entrar no ar. É claro, assim? Eu levanto todos os dias, eu choro. Eu choro tanto porque eu penso... Mentirosa. Eu penso, gente, hoje eu não vou ver os meus amigos que eu amo tanto. Eu não vou pra essa emissora que eu amo tanto, pra essa emissora que é a minha família. Eu choro, mas eu choro. Não, eu... Eu fico querendo voltar todos os dias. Não, eu não choro. Mas deixa eu parar de falar isso, senão eu vou cancelar eu fico, minhas férias. Eu, a hora que bateu 10 pro meio-dia, eu fico acelerado. Não, mas a gente demora uns 2, 3 dias pra desligar. É. O duro é quando a gente retorna de férias. Aí demora uns 3 dias pra Não, porque aí você fala assim, ah, meu Deus, queria voltar pras férias de novo. Ó, vamos você parar tá de falar da gente, né? Vai. Com aquela vida boa, de descanso. Vamos falar da Jojo Todinho, que se envolveu numa confusão com o ex... Do com novo, a ex. Com a ex. Com a ex do novo namorado dela. Tava muito bom pra ser verdade que ela tava quietinha. Sim. Lembra que essa semana, no Dia dos Namorados, a gente mostrou que ela tinha feito umas tatus em homenagem ao novo namorido dela aí, que é o Renato Santiago. Eu até cheguei a comentar e eu falei, gente, o namoro dela tá tão discreto, né? Ela não tá divulgando nada. Não. Ela não mostrou o menino. Ela tá tranquilona dessa vez. Não tá. Não tá. Claro que não, não tá. Ela tá em pé de guerra com a ex dele. Tá falando até pra ex fazer um DNA. Porque a ex tem uma filha com ele. Ô, louco. A ex tem uma filha com ele. E aí a ex tá dando várias declarações, dizendo que foi abandonada pelo Renato, pelo namorado aí da Jojo, que ele não paga pensão direito pra filha. E falando será um monte de coisa. Será que é por isso que ele não tava querendo aparecer? Não sei se é por isso. Mas a Jojo tem uma tese. A Jojo falou que é só porque o cara tá com ela que a outra tá querendo se aproveitar da situação, ser oportunista e ganhar visibilidade em cima disso tudo. Elas eram colegas? Não. Não? Não. Olha o post da Jojo. Rapaz, é um livro. É um livro. Ah, resume pra gente aí. Vamos ler um trechinho aqui, ó. Ex, essa aí nunca foi ex. A menina já tem 3 anos... E ela sempre, e ele sempre pagou tudo, falando que o namorado aí sempre pagou tudo pra filha. E ela nunca colocou na justiça. Entendi. Ela tá fazendo essa graça toda aí pra querer aparecer sim, porque ele é trabalhador, assalariado, ela tá achando que ele tá comigo e ele virou rico. Entendi. Biscoiteira, mentirosa, usando a filha pra ganhar like. Falei biscoiteira, gente. É. Já fez um inferno na vida do garoto, só que agora ele tem mulher. Acabou a palhaçada dela de querer gritar. Quer resolver as coisas, resolva do jeito certo. Até porque ele não fez filho com ela na internet. Quem conhece o Renato, que é o namorado assim como eu, há anos, sabe do caráter dele e da integridade. Ele é um pai maravilhoso, tanto que ela é mãe, que ele é mãe do menino, são super amigos e ela odeia essa aí. Quem não conhece, que compre. Não venham defender o que vocês não sabem nem conhecem. Tem, eu acho, que um depoimento da ex. Ah, é? Vamos acompanhar? Uou. A ex é a Kayla. Uou. E assim, só pra dizer que em momento nenhum ataquei ninguém. Pode procurar em qualquer lugar. Eu não ataquei ninguém, eu não coloquei nome de ninguém. Fiz um comentário sobre
a situação, eu falei, aproveita que está viajando e venha visitar a sua filha, que tem muito tempo que você não vê. Então as pessoas interpretam como quer, e não teve nada demais, e agora tá vendo várias ofensas e dúvidas que nem eu sabia que existia sobre paternidade. Então a gente resolve na justiça, tranquilo quanto a isso. Não tem problema nenhum. Você que quis levar isso pra frente, não fui eu não. Não foi eu que procurei ninguém pra fazer escândalo, não. Foi feito porque começaram. Então agora a gente vai terminar. Oh, não tem telefone, não, pra isso? Calma, que tem vídeo da Jojo. Ah, é? Vai, Jojo! Fala com a gente. Boa tarde, primeiramente. Tô vindo aqui me pronunciar sobre toda essa repercussão. Fiz um comentário de aproveita de novo a Kayla falando. E venha visitar a sua filha, que já tem um tempo que você não vem. Com um desabafo de uma mãe mesmo. Eu poderia, né, me responsabilizar por todas as acusações se eu tivesse colocado o nome de alguém. Mas eu não coloquei. E pra deixar claro que em momento nenhum vim nas redes sociais cobrar pensão. Não tem nada que eu esteja cobrando uma pensão, né? Eu só achei interessante que um pai que é tão presente na mídia, ele pudesse ser também presente na vida da filha. Eu comecei a receber algumas ofensas, né? Eu me senti ofendida pela namorada dele, a vulgo Jojo Todinho, e resolvi me pronunciar após esses áudios que eu recebi dela, que não vão ser divulgados, né? Jojo ligou pra ela e soltou os cachorros. Tá bom, mas pode voltar pra cá. O que você acha? Enrolo, gente! Qual a sua opinião? Só pra gente passar pro próximo assunto. A minha opinião, bom, eles que se entendam, mas pra que essa menina tá querendo ganhar os holofotes, aparecer, gente? Pra que ela resolveu? Ela quis isso. Não, ela quis. Ela quis. Ela foi lá e fez post falando que ele não é um pai presente e que ele é um pai presente na mídia. Mas ele não é um pai presente na mídia. Até porque ele apareceu agora. Primeira vez que ninguém eu vi. Sabia quem era o menino. A Jojo até então não tinha mostrado o Renato aqui. A gente nem sabia o que ele fazia da vida, lembra? Então ele não tá presente na mídia. Eu acho que ela tá se incomodando, que ele tá namorando a Jojo, que é famosa. Entendi. E talvez ela tá se aproveitando da situação pra pegar uma grana dele ou pra fazer ele pagar pra ela o que ela deve. Bom, o que ele deve. Acredito, vai com a justiça que é o caminho mais fácil e correto. Olha, mudando a Jojo de assunto. Arrumando o rolo. Ela... Tava demorando. Ó, parece que a vida de estudante de Fábio Assunção não está nada fácil, né, Josi? Por quê? Ó, o Fábio foi lá na internet e pediu pros fãs comentarem sobre um trabalho dele. Pediu ajuda. E aí, gente, era uma enquete para as pessoas falarem o que as pessoas acham de Fábio Assunção e de todo o trabalho que ele fez na TV. E você acredita que 68% das pessoas que participaram dessa enquete, dessa pesquisa, falaram que acham o Fábio insuportável na televisão? Ah, é? Você acha ele um bom ator? Você acredita nisso? Você gosta dele? Como ator? Se eu gosto do Fábio? Gosto. Eu sempre gostei do como Fábio. Como ator ou a beleza? Não, eu gosto como ator. Eu acho, e acho ele um galã também, maravilhoso. Tem o vídeo, gente, do Fábio? Amigo do Fábio falou? Vamos, tem vamos o vídeo do amigo. Fala, amigo. Mano, rapaziada, é o seguinte. Fala pra vocês que o Fábio tá triste aqui porque 68% em insuportável é complicado, mano. Tá difícil ali. Ô, galera, coitado, vamos ajudar aí, dele. Pô. O cara tá aqui precisando de um consolo, tá triste. Vamos votar, mas vamos votar bem, pô. Bora, galera. Pelo menos o aceitável, né, mano? Pelo menos o aceitável. Gente, a pesquisa, coitado, a pesquisa quando deu você ruim. Você abre a pesquisa, você abre a opinião, tem que aceitar as gente, críticas. Gente, o povo ligou o modo on. Lembra? Fábio Assunção no modo on. Ligaram o modo on, resolveram acabar com a vida de Fábio Assunção. É porque tadinho. Muitas vezes as pessoas, elas misturam a vida, os trabalhos com a vida pessoal, com as tretas pessoais, e aí junta tudo e faz uma avaliação, né? Ele só perguntou do trabalho dele na TV. É, ele queria uma avaliação para essa pesquisa da faculdade. Entendi. Ele que é um veterano lá no meio dos novinhos. Você abriria uma opinião, assim, se uma você caixinha, tivesse fazendo... Uma caixinha de perguntas você abriria? A respeito do meu trabalho? Eu abriria, com certeza. Eu também. As pessoas amam a gente. Não, e você sabe que a crítica... Abriria, a crítica serve para você evoluir. Olha o nosso DJ, que cretino. A crítica serve pra gente evoluir. Claro. Não é verdade? Porque se você não souber ouvir, só quer ouvir elogios, aí você... Mas eu acho que ele caiu do cavalo, que ele não imaginou que as pessoas iam gongar ele. E foi o que aconteceu.
Ele achou que todo mundo ia elogiar. Ai, que legal, Fábio. Lindo, ai, que ator. Bom. Numa nova fase. Oscar. Ai, agora. Ganhou. Voltou pra faculdade. Ai, sempre galã, sempre bonitão, sempre gostosão. E aí foram lá e colocaram que ele é insuportável na televisão. Coitado, acontece. Ó, quem é o famoso que se separou e a ex-mulher se recusa a sair de casa? Ele é muito famoso. Muito famoso? Muito famoso. Poxa vida, tá difícil aí, hein? Ele é internacional. Ah, Chitãozinho. É, poderia. Chitãozinho poderia. Fez show já em Ele vários países. É um astro de Hollywood. É cantor? Não, Gert, ele é ator. Brooks. Ele ator. É ator. Vou dar uma pista. É. Deixa eu procurar aqui os filmes que ele já fez. Ah, aí vai ficar porque fácil. Ele já fez vários filmes. Se eu falar o personagem dele em um dos filmes aí que foi um de maior sucesso, ele já foi um guarda-costas. Guarda-costas? Na vida real ou na vida profissional? No filme? No filme. É... Vin Diesel. O Vin Diesel. E tem uma cena... Não? Tem uma cena histórica nesse filme. É. Que eu acho o máximo. Que ele tá parado assim durante uma apresentação, uma festa, um evento. E aí uma mulher chega... E ele é galã, né? Ele é todo maravilhoso, todo sexy. Ele tem sex appeal. Quem? Sex appeal. Ô, louco, você fica falando esse negócio. Não, você não tem. Mas ele tem. Aí ele tava parado assim num canto. Minha personal balancete vai concordar comigo. Ele tá parado assim no canto. Aí uma mulher chega pra ele dar uma cantadinha. E fala assim, olha, eu tô a noite inteira ali olhando pra você. Ah, é? Ele falou isso? Aí ele fala assim pra ela, então volta pra lá e continua olhando. Oh, boa! Lembra dessa cena? Não, essa cena é histórica. Como dar uma tirada na pessoa com classe? Eu morro de vontade de fazer isso com alguém. Quando alguém chegar pra mim e falar, você sabe que outro dia mandaram pra mim assim? Né? Pelo WhatsApp. Nossa, faz tanto tempo que eu não te vejo. Sabe o que eu respondi? É. Liga a TV. Nossa! 2h46. Nossa, como eu tô tóxica. A gente volta já já com ela, Josi Pistache Dalben. Até já. Para! Estamos de volta com a Hora da Venenosa, Josi Dalben. Um momento. Estamos de volta. Quero pedir uma música agora. Uma música? Uma música pra facilitar na nossa charadinha. Vamos lá, atenção. Do famoso Atenção, misterioso se eu acertar, de hoje. Se eu acertar, eu vou bater aqui, então, tá? Então tá bom, você tem que falar o nome dele. Vai. Vai. A música. Vai. Essa da onde? Não é do Titanic? É do Robin Hood. Pensei essa que é do Robin Titanic. Hood. Não, tá difícil. Olha eu ia chutar DJ. Leonardo DiCaprio. Kevin. Como é que é? Kevin. Como é que é? Kevin aí? Ok, você quer vir? Kevin, vem. Vai. Não, essa é uma música sertaneja. Ah. Quem é esse? Kevin Costner? É o próprio, gente. Próprio. A ex-mulher do Kevin se recusa a sair da casa e faz exigências após o divórcio dos dois. Ah. Ele levou o caso para a justiça para despejar a Christine. A ex-mulher dele tem se recusado a desocupar a casa. O acordo pré-nupcial determina que ela tinha 30 dias para sair da casa. Fala aí, fica difícil dublar, né? Mas, ó, vamos falar agora. Quer continuar com o filme aqui? Ah, eu queria, gente. Esse filme é lindo, Guarda-Costas. Ela já tá chorando, tá com os olhos marejados. A historinha que eu contei agora há pouco, que a mulher chega pra ele e fala, olha, fiquei olhando pra você, é desse filme, o Guarda-Costas. Ah. Esse filme é incrível. Eu já assisti esse filme umas... Ah, é? Umas 20 vezes. Vou pedir lá pro pessoal de São Paulo selecionar esse filme aqui pra colocar na nossa programação. E você sabe o que é pior nesse filme? Ah. Que eles não ficam juntos. Não? Não. Ela vai para um lado, ele vai para o outro. Ah, ela segue a carreira dela. Ah, vamos seguir, então senão segue o programa. Tira o filme, senão não segue com o programa. Ó, o Arthur Aguiar, ex da Maíra Cardi. Olha, ele tá de namorada nova. Ah, é uma empresária, uma menina super bonita. Cadê? Vamos ver? Cadê? Vai.
Olha lá, é ele. Ele que tá super bonitão, tá voltando, né, gente? Da academia, voltando da academia. Não, ele que tá sempre conta bem, aí, conta o Arthur aí, então. Aguiar. Conta ele aí. Pode ser chatinho, vocês podem falar o que for, mas ele é um tchutchuco, gente. Ó, ele tá namorando a Jane Santucci, tem a foto dela. Ele postou, inclusive, essa foto dela lá nos stories dele, dela se maquiando. Por quê? Porque ela é empresária do ramo da beleza, de cosméticos. Será que ela colocou botox ou um negócio aí de preenchimento labial? Por quê? Por conta dos lábios? Não, preenchimento labial na testa. Hoje em dia. Nossa, que cavalo que você tá! Não. Seja mais educado! Cavalo. Será que ela fez preenchimento labial? Por quê? Por causa dos lábios? Não! Hein? Não vamos começar a brincar aqui no programa. Da audiência. Da audiência. Então, peraí, volta pra cá que eu vou te meter a mão não, na cara. Não, pelo amor de Deus. Me dá lá, aqui. Ó, me dá aqui. Cavalinho, ó. Olha me lá. Dá aqui, pronto. Vai, mostra. Dá aqui, meu cavalo. Cavalo. Hoje eu vou embora de cavalo. Você devia apresentar com esse cavalo. Eu não sei quem é pior de nós dois aqui. Ainda bem que eu tô saindo de férias. O cavalo tá ao contrário. Ainda bem que eu tô saindo de férias semana que vem. O cavalo ia me atropelar. Ela é dona aí de vários empreendimentos do ramo da beleza. E aí eles estão assumidos. Ele já postou foto com ela. Os dois foram vistos em alguns shows. E estão namorando e felizes. Ou seja, Mayra Cardi também já tá namorando. Ah, é, já foi. Aquele outro influencer. Página virada, o Thiago Negro. Que é do ramo dos negócios, o Thiago lá. Que ele é consultor de negócios, aliás, outro né? Dia, riquíssimo. Outro dia e ele se arrumou com essa bonitona aqui. Ah, tá tudo certo. Todo mundo merece ser feliz, né? Tem muitas oportunidades. É bom que ninguém enche o saco de ninguém. Se bem que o Arthur é depois amigo. Depois fala de mim. O Arthur é amigo lá do Thiago também, né? Será que a Mayra Cardi é amiga aqui da moça? Entendi. Eu achei que ele fez uma boa troca. Quem? Às vezes a gente troca gato por lebre, né? Ah, você acha que quem é o... Não, achei. O Arthur. Achei que a menina aqui é linda. É? Se bem que ela não parece a Mayra. É, que coloca no lábio pra aumentar assim? No lábio? Preenchimento. Preenchimento, não é botox. Preenchimento, botox. Não, botox não é a toxina botulínica. Senão botox... Não, é um outro produto, é um outro produto pra deixar a boca mais inchadinha, né? Pra preencher. Vai ver, ela não é amiga da Mayra, não? Será que são amigas? Ah, vai saber, hein? Mas tá aí. Tá. Bom, não vamos botar... empecilho no namoro dos dois, vai dar tudo certo. Não, vamos falar mais então do namoro dos dois. Vamos falar mais então. O que você acha? Vai prosseguir ou ele só tá tentando esquecer a Mayra porque ela tá com o outro lá? Ele levou chifre, você sabe, né? Olô, parece que quem? Ele levou chifre. O Arthur Aguiar. Mas também eu acho que bom. Mas também porque dos 13, 16 então, que ele depois dos nela? 99 relacionamentos que ele teve. E botou chifre na Mayra Cardi? Não, não foram. Foram 16, 17, né? Chifres que a Mayra Cardi teve conhecimento. 17 meninas que ele saiu quando ele tava casado com e ela. E aí essa, por exemplo? Ah, ele chifrou a outra. Então, e essa, será que essa não e tem aí medo? Essa? Não, então. Essa não tem medo de levar um chifrito? É. Eu não namoraria esse cara não, meu bem. Eu prefiro ficar sozinha e sem chifre. É porque... Como é que é? Se você tá solteira... É isso é, mesmo. É, antes só do que mal acompanhado, né? Se você tá solteira, né? Você tá sem chifre. E você, personal balancete? Adoro. Ah, ela encara personal qualquer coisa. Balancete prefere o sigilo. A vida dela é um sigilo. A vida dela é um sigilo. Ai, meu Deus do céu. Ô, Sandrito. Vamos trazer uma notícia que a gente não queria dar. É, mas sim, que infelizmente faz parte também, né? Os fãs, eu acho que os fãs estão bastante comovidos você hoje. Você acompanhou a o RPM? Sim, sim. Paulo tem quanto tempo a banda, né? Ah, já tem, surgiu nos anos 80, né? É, eu era criança ainda, mas acompanhei. É, eu tava ali na adolescência. Eles levavam multidões. Inclusive o DJ Fernandão, sobe som. Colocou um trechinho. O Schiavon, o Luiz Schiavon, que morreu, era o tecladista e fundador da banda né? RPM. Aos 64 anos. 64 anos, né? Triste, tava passando por uma série de problemas de saúde, aí foi passar por uma cirurgia e aí acabou não resistindo. E aí todo mundo nas redes sociais. É, os amigos, os artistas lamentaram. E os fãs também, né? É que ele tinha uma doença autoimune, sim. Né? Mas pro meio artístico aí, pra quem era fã da banda, é fã da banda ainda até hoje, né? Sim. É uma triste notícia, né? Mas, bom, enfim, vida que segue.
nossos sentimentos aí pra todo mundo. Ó, vamos encerrar com imagens do filme que a Jô tá querendo. Ela tá querendo. Ela pediu aqui pra mim. Sim, você viu? Guarda-costas. Olha, eu quero que fique do outro lado. E o que quer que eu faça? É minha voz, eu que dublei. Ó, fique agora com o programa Problemas e Soluções com o pastor Jonathan. Um abraço, pastor. Bom programa. Beijo, Deus abençoe pastor. A todos nós. Eu tô indo embora, viu, Josi? Pastor, fique tchau. Com Deus. Ótimo programa, aquela mensagem de paz maravilhosa. Lindezas, beijo, ótimo friozinho gostoso pra vocês. Um beijo, tá? Fiquem com Deus. Tchau. Até amanhã. Tchau.